E aí galera, aqui eu de novo da WV Serviços Automotivos. Esse vídeo é para quem tem Celta Classic e que escuta um barulho tipo de rolamento de alternador. Aqui o rolamento do alternador tá bom, ó, certo? Aí o pessoal tá acostumado a escutar aquele tipo um miadozinho quando acelera, faz. Mas esse aqui no caso não estava fazendo esse ruído, e sim o barulho como se fosse o do alternador ou do compressor, certo? Forte, alto. Não deu para filmar porque eu resolvi fazer agora, só para ajudar quem tem aí Celta Classic e tá pegando com esse barulho. Você quer fazer em casa? Dá para fazer. Você pega uma 15 de boca, o rolamento vai estar aqui, ó, certo? Tá tudo no local, vamos supor que esteja, certo? Você vai puxar aqui, com a 15, você vai puxar bem forte, aí solta essa correia. Mas se você não quiser soltar, eu vou dar uma dicasinha assim, porque na maioria das vezes tem que desmontar tudo. Aí você pega, puxa tudo, aí nesse tensionadorzinho vai ter uma cavidade, certo? Vou mostrar aqui pra vocês. Filmar e gravar é complicado. Tem uma cavidade lá embaixo, ó. Ver se eu consigo ver. Lá, ó. No próprio tensionador, certo? Ó. Coloquei uma chavezinha lá, ó, pra travar ele. Você tensiona todo lá, segurando com a 15 até o final. Aí se não tiver ninguém para lhe ajudar, você dá um jeito de travar lá em cima com um cano segurando a chave de boca. Aí você bota outro segurando, travando no caso o cano. Aí você vai lá, trava ali, folga a polia e remove. Porque senão tem que desmontar isso tudo, ó. Tirar a parafusada, tudo. Aqui não deu para ficar essas coisas todas bonitinhas, mas o intuito é mostrar que dá para fazer sem desmontar tudo, certo? Aí você tirou, tá aqui a 15 de boca. Aí você arruma alguma coisa para fazer mais apoio, porque é meio pesado. Aqui eu uso uma de anel, ó, que é nesse formato aqui, ó, desse jeitinho. Coloco nessa posição aqui, ó, para baixo, para poder fazer a força. Aí puxa a correia para aliviar o peso. Você puxa a correia e vai acompanhando com a chave para cá, para frente do carro, certo? Ela vai ficar folgada. Você tira a correia depois de ter travado, aí folga o parafuso 15 com a mesma chave de boca, remove, certo? Vou tentar mostrar pra vocês o barulho. Ó, esse é o barulho na mão, certo? Com o peso da correia é multiplicado esse ruído. Ó. Beleza? Vai substituir. Depois eu mostro pra vocês o resultado, certo? Sem ruído nenhum. Galera, dá um likezinho aí, compartilha. Não seja só mais um a ver o vídeo e não se inscrever. Se você não é inscrito, se inscreve aí se agregou alguma coisa pra você. Beleza? Valeu, um abraço. Volto aí com o resultado do já sem ruído instalado. Beleza? Aí galera, eu resolvi trazer, certo? Mostrando a colocação. Agora com a 15 eu venho.
certo? Certo? Aí, como tá travado lá, dá pra apertar sem me preocupar. Ó, apertado. Agora eu venho, passo aqui, certo? Vou dar uma puxadinha aqui pra cima e colocar de baixo. Vai ficar mais fácil, eu solto aqui, certo? Continuo puxando, passo lá no alternador. Agora vou ter que puxar aqui, ó. Como lá tá travado, eu já faço só jogar pra cá, certo? Tá travadinho, ó. Tá lá a chave lá embaixo. Lá, ó. Agora eu vou puxar e tirar a chave. Deixa eu ver aqui uma posiçãozinha melhor. Soltou. E aqui eu fui segurando, ó. Certo? Na posição. Instaladinho. Agora eu vou montar e funcionar para vocês verem. Aqui após a montagem, ó, agora eu vou funcionar ele. O barulho que tava tendo, sem barulho. Agora eu vou verificar um roncadozinho que tem para passar para o cliente. Eu vou ter que ver de onde é. Mas o roncado do rolamento finalizou-se. Beleza? Valeu!